Olá, meu amado, minha amada. Hoje é dia 15 de março, hoje é quarta-feira da terceira semana da quaresma e nós seguimos juntos aqui partilhando o Santo Evangelho. Que as palavras do Senhor iluminem o nosso coração e nos ajudem na nossa busca pela conversão e pelo caminho de santidade. Peço que você deixe aí o seu like para ajudar esse vídeo e também inscreva-se aqui se você ainda não é inscrito. Iniciemos a partilha deste Evangelho em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. O Evangelho de hoje está em Mateus, capítulo 15, os versículos do 17 ao 19. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, não penseis que vim abolir a lei e os profetas. Não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade, eu vos digo, antes que o céu e a terra deixem de existir, nem uma só letra ou vírgula serão tiradas da lei, sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado menor no reino dos céus. Porém, quem os praticar e ensinar, será considerado grande no reino dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então Jesus fala, eu não vim para abolir a lei e os profetas, eu não vim para tirar uma vírgula do que está aí escrito na lei, mas eu vim para que essa lei seja cumprida plenamente, né? Então, para dar-lhes pleno cumprimento. E ele diz, né? Quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado menor no reino dos céus. Então, Jesus quer que a gente obedeça os mandamentos. E quem desobedece e ainda ensina o outro a fazer errado, porque tem gente que é assim, né? Cai no pecado e ainda leva o amigo pro pecado. Ainda fala assim, não, isso aí todo mundo faz. Agora, isso daí nem é mais considerado pecado. Pode fazer. Antigamente era pecado, agora não é mais. Não é assim que a gente ouve? Esse daí vai ser o menor no reino dos céus. Agora, aquele que praticar os mandamentos e ainda ensinar os outros a seguir pelo caminho reto, a praticar estes mandamentos, será considerado grande no reino dos céus. Então, primeiro ponto, é preciso que eu pratique os mandamentos, que eu busque isso para minha vida, que cada um de nós busque viver esses mandamentos na sua vida. Segundo ponto, que eu possa dar exemplo, ensinar o outro, o irmão que convive comigo, a também praticar os mandamentos do Senhor. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.